Ó, oh, perdão, galera, vamos lá. Jeová vs Turce, valendo já. Batalha de Fire Emblems. O Jeová já começou com você metendo sua pressure no shield com a Dancing Blade. O Turce acho que é um dos melhores players do momento aqui de Mark. Ele adora o boneco, ele se dedicou bastante a ele, isso é legal. E eu acho que se metia perguntando quanto vantajoso pra ele. Nossa senhora. Cara, Tipper encaixada. Batalha de Tippers, por sinal. E esse side smash é algo a ser respeitado. Vamos lá. O Durs vai ter que correr muito rápido atrás do prejuízo, porque ele tá um estoque atrás já. E ambos com as porcentagens igualadas. Oh, nossa, ele acertou uma Tipper deliciosa agora. Achei que ia matar, mas o personagem não deixou. Já finalizou, cara, mas também dois Stay Spikes. 1-0 pro Jeová já. Começou na porquice. O chicharo deles ali, não sei o que foi, perdão. Vamos lá, antes de decidir. Posso pensar no seu caso? Posso pensar no seu caso? Vamos lá, galera. Segunda partida rolando. Opa, essa eu acho uma vantagem muito boa pro Turce. Uma vez que o recover do Royal já não é tão bom quanto. Isso pode ser interessantíssimo pra ele. Só que ao mesmo tempo, é um Marth. Tanto o abacaxi quanto o vento em si podem trazer problema pra ambos. E o Jeová não tá deixando ele nem retornar pra LED. Ele tá pressurizando legal essa. Só que ainda assim, eu acho que a vantagem é muito boa pro Marth, não só por range, como por knockback em si. Mas vamos lá, galera. O Jeová não tá deixando ele nem encostar no chão. Se fosse um counter, ele teria sido um dano absurdo. E o Turce, eu acho que ele tá chegando a aproximar. O Jeová tá pressurizando ele full time na partida. Ele tá utilizando a vantagem, um pouquinho da mobilidade, que eu acho que é um pouquinho melhor do Roy do que do Mark. Ele tá utilizando isso muito bem a favor dele. A partida já passou de 115% de diferença. E os dois estão tentando se massacrar aqui. Vai, galera, retornando. Opa, bom throw. Esse throw pode ser uma diferença. Não foi. Jeová tentando finalizar na base do grab mesmo, só pra tentar jogar o Turce pra fora. Turce utilizou um nerf muito bom ali, que se pegasse, podia ter matado sim. Que eu não sei se ele ia ter distância pra retornar. Boa. Acho que ele retornou ainda. Nossa, não achei que ele retornaria. Belo Dolph do Turce, cara. Ele utilizou muito legal lá. Opa, zeramos a partida. Um fair tipperzado, perdão. Mas eu acho que esse é o momento pro Turce virar, porque ele tava bem atrás na partida. E agora ele conseguiu igualar. Acho que esse é o momento que ele vai ter que fazer o diferencial. Esses combos de Jeová de throw pra tilts, ele utiliza muito bem com os knockbacks muito altos. Isso é algo muito triste e ele utiliza muito bem. Dano alto e knockback alto. É algo interessante nele. Turce se matou. Com direito a grito e tudo. Panguada. Vamos lá, galera, já utilizar a próxima.